Olá, amados. Olá, amadas. Eu sou Adam. Eu sou a Lara. E hoje vamos a compartilhar com você este tema tão comum entre a gente, que é a carência. A carência. Que geralmente está aí bastante presente, principalmente nas relações de casais, né? Uhum. É onde mais a gente escuta e se manifesta. Mas, na verdade, está em todas as nossas relações, né? Essa algo que eu quero que o outro faça, que eu tô esperando, né? Que algo de fora de mim me dê essa atenção, essa confusão que uhum. tem da carência uhum. do amor. Uhum. Né? Do que carecemos, do que uhum. você carece, né? E sempre está relacionado realmente com a Lara tá dizendo de atenção, de que alguém te dê atenção ou te dê significado. Hoje em dia isso está em voga. Né? Uhum. A necessidade de atenção. Todos nós estamos agora com essa necessidade. Queremos que alguém responda ao que nós estamos manifestando. Que alguém conteste as nossas publicações. Uhum. Então, de alguma forma, é um mundo todo carente, né, de algo. Há um vazio a ser preenchido. Então, disparamos para qualquer lado, buscando... É que sejamos completados, né? Porque andamos meio vazios, sempre meio vazios. E assim vivemos reclamando de todas as nossas relações em todos os níveis, seja mãe, pai, filho, amigos, casais, irmãos. Aí estamos todo o tempo reclamando que algo está faltando nessa relação. Uhum. Algo está faltando aí, uhum. né? Então, como se sanar de uma carência? Primeiramente, saber o que você está carecendo. O que é isso? Do que você carece? Uhum. O que tanto te faz falta? E nós vamos falar especificamente hoje dessa carência, vamos chamar de carência espiritual. Uhum. Que é para nós a carência que mais interessa. E porque o resto é uma subdivisão abaixo dessa carência. Que quando alguém chega já tem uma compreensão maior da vida e já sabe dos joguinhos aqui do mundo, uhum. já sabe que não precisa ficar pedindo migalhas para os outros, sabe? Atenção, o carinho, ou ficar... regatear, como fala? Barganhando, mendigando. Em relacionamentos, sabe? Doentios. Então, nós queremos falar hoje dessa carência quando alguém que já está buscando ou está no caminho espiritual ou está buscando a iluminação, no caso, que hoje também é muito comum no mundo. E já, de alguma maneira, já sabe que tudo o que falta é a si mesmo e é o que realmente está carecendo é, uhum. É dessa fonte criadora, é do amor dessa fonte criadora, reconhecer isso em si mesmo. Ou seja, já tem toda a teoria aí, já sabe o que é. É, exato. Né? Mas e aí, como é que me sano disso, né? Então, ocorre muito de algumas pessoas que chegam para nós buscando o amor, buscando Deus, buscando a sua divindade, buscando se descobrir, se reencontrar. Uhum. E acaba acontecendo de achar ou esperar esse amor de nós dois, uhum. sabe? Ou essa atenção de nós dois. Esse amor romântico, né? É. Esse amor carente, esse amor que precisa estar grudado, próximo. Uhum. É. E às vezes nós acabamos não atendendo dessa maneira, ou a maneira que a pessoa chega, precisava ou solicitava, ou às vezes até exigia de nós, sabe? Porque cada um dentro do seu mapa mental aí já tem uma ideia do que é o amor, né? Do que alguém que é o amor, amoroso, deve tratar. Como alguém que é amoroso deveria me tratar, uhum, né? Exatamente. Eu já tenho essa ideia, não, ó, ai, não tá sendo amoroso, né? Desde a minha perspectiva. E isso tem sido bastante engraçado e comum, né? Uhum. Que vem acontecendo aqui. Justamente por isso, nesses dias, a gente fez uma enquete no nosso grupo de estudo que temos do WhatsApp, uhum. Que é vivo no WhatsApp diariamente, na realidade, né? Uhum. Este grupo que se chama Vivenciando o Caminho do Autorreconhecimento. E perguntamos para os nossos alunos o que é o amor.
E cada um respondeu, a gente perguntando o que primeiro vinha na a mente, assim, sabe? E alguns citaram que amor é segurança, amor me dá segurança, amor me dá é a confiança, Paz. é a paz que busco. Outros até trouxeram atenção e o carinho, né? Atenção, é verdade. Foi interessante, né? Algo que parecia ser bem mundano, como um cuidado, né, que se tem com o outro, tal. E aí alguém, uma das nossas alunas chamada Lúcia, ela trouxe algo fenomenal. Beijo, amor. Ela dizendo de que vendo de que parece que todo mundo tem um conceito sobre o amor, né? E acabamos fracionando e cada um acaba agarrando essa parte, esse fractal para si mesmo. Então, de alguma forma, é como se para cada um acabasse sendo diferente o amor, né? Cada um, ah, eu vejo assim, eu vejo assado. E acaba de novo sendo um leque de coisas que não chega novamente ao ponto central. Então. E no fim, algumas pessoas se deram conta com esse comentário da Lúcia de que, ah, então eu não sei o que é o amor, né? Porque, ah, o amor para mim me transmite isso. Por exemplo, me transmite segurança, mas quem é que está avaliando o quão seguro eu estou diante disso, né? O que que é essa segurança em si? Então, É porque no amor romântico, né, do mundo, essa segurança muitos encontram ou buscam num casamento ou numa família, sabe assim? Esse amor familiar, isso me traz segurança. Mas nós que já olhamos tudo isso e já estamos entendendo que não está aí a questão, é para essas mentes que nós estamos falando isto, né? Então, que realmente o primeiro passo para chegar lá é compreender que, ou seja, compreender e aceitar que não sabemos o que é o amor. Se o amor é realmente a única coisa que nos falta, que é o amor do nosso Pai, do nosso Criador, o amor de Deus, se é a única coisa que nos falta, então primeiro eu preciso assumir que eu não sei o que é. Absolutamente não sei o que é. Para daí que isso se manifeste a mim, de alguma maneira. Porque se esse amor é o que vai preencher esse vazio da minha carência, né? Porque só isso vai realmente preencher, nada mais vai preencher essa carência. A gente segue tentando preencher aqui, mas nada mais vai preencher isso. Então, primeiramente, a gente precisa assumir isso. A gente não faz a menor ideia do que é isso. Somente assim que um novo professor vai se apresentar para nós, que vai nos conduzir a essa compreensão. Caso contrário, a gente continua tentando ao nosso modo o que é o amor. Por isso, alguns, vamos, espiritualmente também é comum achar que amor é fazer caridade, sabe? Nós já entendemos que toda caridade é pura vaidade. Então, de novo, mas o que é? Então, como que eu faço? Então, busco o amor de Deus, mas o que é isso, né? Como é que isso vai ocorrer? Como que isso se manifesta, né? Porque senão a gente continua só tentando, Exato. tentando. Ou tentando se convencer, é isso, tentando se convencer, né? Se É. convencer, se convencer. E não é por aí. Esse amor é bom, é uma experiência. De fato, é uma experiência, não tem como entendê-lo. Não é autoafirmação. Não. Porque se a gente fala que se o amor existe, isso, né? Que é pleno, então aí não pode habitar o medo, né? Que não teria sentido o medo habitar no amor. Então, esse amor abarca tudo e não tem medo. Então, e se isso vive em mim, e é disso que eu tenho carência, mas isso vive em mim. Talvez então a única maneira de que eu reconheça isso é que tudo que eu acredito, como um Curso em Milagres diz, tudo que eu acredito que me falta é o que eu estou negando a dar. Porque o amor não tem medo de dar, já que ele é tudo. De se dar, né? Então, justamente quando isso nos leva a experiência que nos leva a isso é quando a gente começa a dar de nós, e como justamente o curso fala, dar
fará, constatará de que você já recebeu. Então, como diz, dar e receber são a mesma coisa, mas nunca vamos realmente nos dar conta que já recebemos se a gente não der, não der de nós mesmos. E então, amor, amar é dar. E toda essa carência na qual a gente vive preso, aprisionado nessa ideia, é simplesmente o reflexo de que nós mesmos hemos negado o nosso Criador. Hemos negado a nossa fonte, ao nosso Pai. E a vida que vivemos aqui é apenas o resultado disso. Exato. Então, até que eu não comece a ativar em mim isso que eu sou, então, continuarei devaneando ao respeito do que eu amo, continuarei vampirizando meus irmãos, perturbando os outros, continuarei dizendo, oh vida, oh céus, sabe? Então, para sairmos disso, é necessário parar com esse teatro maluco, insano totalmente, de ficar exigindo dos outros algo que é seu. É, delegando essa responsabilidade aí a outro. E isso, a constatação, né? O negar o nosso Criador, o nosso Pai, negar a Deus, é ver essa separação, né? E ver a possibilidade de estarmos separados dessa maneira. Então, assim, os corpos podem aparentemente estar separados e nós acreditamos que amor, atenção, tem a ver com essa proximidade, né? É. Voltando até essa ideia de como a gente lidando com os nossos alunos e tudo. Exato. Né? Porque é uma ideia de que, não, a gente tem que estar próximo, né? Tem que estar aqui grudado. E isso acontece muito nas relações. E essa lembrança, essa carência que nós estamos, é essa lembrança de que nós estamos já unidos na mente. Uhum. Essa é a lembrança. Isso já é. Exato. Isso, essa separação nunca, entre nós nunca ocorreu. Isso só está sendo representado por acreditar nisso, por crer nisso, está sendo representado pelos corpos. Então, é muito bom quando a gente pode se encontrar como corpos, né? Isso é bem legal, claro. Podemos comemorar isso, é muito bom. Mas o mais importante é lembrar que na mente já estamos unidos, que é o único lugar onde realmente tentamos reconhecer. Porque de corpos não poderemos nos unir, não é? Exato. Apesar que a gente tenta fazer isso, né? E aí, às vezes as pessoas se unem, né, para fazer para ter uma relação sexual, por exemplo, e a gente fala, a gente comenta assim, estamos fazendo amor, né? Que maluquice, né? Que doideira, né? E a gente substitui, né, esse o que é o amor por esse ato. Que graças a Deus, hoje em dia, já a humanidade está chegando, né, a se dar conta de que maluquice falar isso, né, porque o sexo agora virou tão banal, né? Então, muitos dizem que buscam amor no sexo, por exemplo. Ai, meu Deus, sabe? Imagina os amores no mundo que se unem no sexo, por exemplo, tipo, oh my God. Na verdade, todos nós estamos buscando amor o tempo inteiro, não é? No sexo em si, né? E dizer assim que a gente está buscando amor no sexo é uma loucura, porque no fim estamos buscando... Tudo que a gente está buscando é o amor do nosso Pai, mas dizer que é aí que é a grande loucura, né? Então, as pessoas também que esperam mais proximidade e atenção da gente ainda estão confundidas com essa ideia de amor, de ser amoroso. É, ainda é uma ideia, né, de um amor espiritual romântico. Vem de um pensamento romântico ainda, né? De uma formatação de como deve de ser. E nós, o que nós podemos te oferecer aqui com todo o nosso amor é te lembrar que o único amor de verdade que necessitamos lembrar, e isso sim podemos fazer juntos, é o amor do nosso Pai, que nos criou. Somente é assim que a gente vai se reconhecer e lembra de quem nós somos. E essa memória retorna à nossa mente quando a gente vive desde aí e compartilha nossa vida desde aí. E isso é oferecer, se oferecer ao outro, servir ao outro. Então, para o ser,
porque sou para o servir, eu tenho que servir. Assim é. Servir o meu irmão. Assim que eu lembrar que você é meu irmão, assim que eu lembrar de que você é eu lembrarei do Pai. Assim é. Então, é isso que nós podemos te oferecer. Então, nossa única necessidade é lembrar do nosso Pai. É. É só isso. Esse é o amor verdadeiro. E eu não posso deixar de lembrar do nosso curso que a gente tem. Você é o amor da sua vida. Que é exatamente isso, é o início de tudo para lembrar da nossa única necessidade. Você é o amor da sua vida porque você é o filho do Criador. E se você não lembrar do filho, você não lembrará do Pai. Isso. Então, isso é uma coisa prática. Entendi que você praticou muito a vida toda, possivelmente. Você praticou mentalmente e fisicamente buscando amor fora. Em alguém ou em alguma coisa, sabe? Então, esse é um sistema de pensamento que nós chamamos de ego, e esse sistema apenas vai te levar ao fracasso total, porque não encontrará o amor. Sempre vai estar buscando como o burro atrás da cenoura, e nunca vai alcançar. Então, nós queremos te levar ao lugar exato onde tudo começou. Exatamente. Então, na descrição desse vídeo vai estar um link direto para esse curso. É isso. Você quer recordar de que você é o amor da sua vida e assim se sanar dessa carência? Assim podemos soltar nossos irmãos coitados, que a quantos amarramos, né? Você percebe que a amarração é uma coisa que a gente faz direto, né? A gente negocia ali, faz uma piscada, faz uns jogos, uns sex appeals, né? Uns banhos para poder atrair. E, meu Deus, não é isso que você precisa. Mas para você entender mais sobre tudo isso, então, você já sabe. Isso aí. Participe do nosso curso. Você é o amor da sua vida. Liberte-se dessa carência, Lu. Eu sou você. Gratidão por nos trazer aqui. Nos vemos.